E aí, meu povo! Bom dia, bom dia e bom dia, minha gente. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que por aí também esteja. Simbora para mais um dia de luta, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Desde já, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações, assim toda vez que eu postar um vídeo por aqui vocês serão notificados. E aqui embaixo sempre deixa aquele comentário interagindo nos vídeos para a gente ir conversando, trocando ideias. E é isso, minha gente, iniciando mais um dia por aqui. Terça-feira, 6h47 da manhã. Estou indo lá para o curral porque tem muito serviço para fazer por lá também. Acordei madrugadinha, organizei toda a casa, deixei tudo limpinho. Fiz café da manhã também, organizei tudo aqui por fora, ó, tá tudo limpinho, organizado. E aí agora eu tô indo lá para o curral trabalhar mais um pouquinho, né? Dar início aí a mais uma atividade diária. E é isso, vou começar a gravar para vocês, vlogar um pouquinho do nosso dia. Né, contar como é que vai ser hoje, já que hoje o pedreiro vai vir, né, para fazer lá a calçada. Então eu quero mostrar algumas coisas para vocês. E é isso, os meninos vieram ontem, como vocês viram, né, tirou todo o resíduo que tinha, deixou tudo limpinho e fez o alicerce. Então eu tô indo lá e aí vou mostrar para vocês como é que tá agora e depois, conforme o pedreiro for fazendo direitinho, eu vou contando para vocês, mostrando também. E é isso, né, minha gente? Tô muito feliz porque, como vocês sabem, aqui sempre foi um desejo meu. Eu nunca quis uma casona, reformar essa casa, construir uma casa nova. Não é meu desejo atualmente, né? Desde quando a gente casou, nunca foi o meu desejo assim. E não é até o momento. Eu sei que futuramente, né? Claro, a gente pretende construir uma casa e tudo mais, mas por enquanto não é uma prioridade. Mas eu sempre quis ver o curral estruturado, sabe? Com tudo organizado, a cocheia, todo calçado, com o telhado bem mais comprido, né, para proteger mais tanto do sol no verão, quanto da chuva no inverno, com a ordenha, então, com o salãozinho ali mais organizado direitinho. E eu sei que aos pouquinhos, um passinho de cada vez, as coisas estão acontecendo. E eu tô muito, muito, muito feliz, porque eu sei que para muitas pessoas parece simples, mas para mim é uma grande conquista, porque começamos do zero. Para quem tinha só dois animais no início, hoje já tá, sabe, nesse caminho aí, com bastante animais, se organizando agora para melhorar a estrutura do curral. E com isso, né, melhora também a qualidade dos animais, sabe, da higiene, tudo certinho. Tô bem feliz e quero compartilhar com vocês, quero deixar aqui registrado, né, nos nossos episódios aí do Valflix, para depois a gente voltar para cá e ver o quanto que as coisas mudam, né? Porque se vocês voltarem a uns vídeos bem antigos, a tipo uns vídeos que eu gravei ano passado, nossa, as coisas mudaram demais, sabe? Enfim, e é uma pena que eu comecei a mostrar meu dia assim nas redes sociais há pouco tempo, né? Porque se eu tivesse mostrado há muito tempo, vocês iam ver o quanto que as coisas mudaram por aqui. Mas é isso, né? Deus sabe todas as coisas e eu jamais pensei que um dia eu ia ser influencer no Instagram e que eu ia ser muito menos youtuber, né? E cá tô eu contando aqui sempre para vocês, mostrando meu dia a dia e incentivando pessoas, né? Que eu acho que é a parte principal, a melhor parte, sem dúvida nenhuma. E deixando. Ai, me engasguei. E deixando sempre registrado aqui para vocês essa trajetória. E quem sabe, né, daqui um ano, dois, poder voltar aqui e ver o quanto que a gente mudou e mudou o nosso lugar e tudo mais, né? E é isso, conversei muito, né? Como sempre, porque tem dia que eu não converso muito, não, mas tem dia que misericórdia. Mas é isso, meu povo. Simbora trabalhar, porque nós nasceu, foi bonito, não foi rico, e temos aí muita coisa para fazer hoje. Gratidão a Deus, né, por mais um dia, sempre agradecer. E é isso. Vamos que vamos aí para mais um episódio Valflix e mais um vídeo aqui no canal. Acabei de chegar aqui no curral, ó, e Kirex veio me receber como sempre, né? Só esqueci de filmar, meu povo. E é isso, vamos iniciar aqui mais um dia de luta, né? Cheguei aqui para mais uma atividade diária. E para começar o dia bem, um copo aqui de leite quentinho, diretamente da teta da vaca, né, meu povo? Ó,
Só olhem a espuminha, ó. Isso sim é saúde, minha gente. O marido já terminou aqui de tirar o leite. Tá indo ali agora, ó, levar lá a ração de mimoso. E agora eu vou soltar as vacas, fazer tudo que a gente já mostra pra vocês aí em todos os vídeos, certo? E eu vou lá pro outro lado pra mostrar pra vocês como é que ficou depois que os meninos tiraram os resíduos. Mas primeiro, as criaturinhas têm prioridade, né, minha gente? Coloquei aqui o leitinho deles e agora vamos voltar pra lá. E por enquanto tá assim, ó. Aí aqui agora vai ser colocado as pedras e vai ser feita uma massa de areia com cimento pra colocar aqui em cima também, pra fazer um concreto. A gente queria colocar aqui brita, que é uma areia de pedra, mas tá bem difícil de encontrar por aqui. Então vamos fazer assim e eu vou mostrando pra vocês o resultado, tá bom? E já estou em casa, meu povo, ó. Chegamos aqui por volta das 10 horas da manhã. Tomamos café, demoramos um pouco mais lá no curral, né, porque tava adiantando as coisas, deixando tudo no ponto, né, pra facilitar pro pedreiro e pro servente também. E resultado, não apareceu ninguém e também nem avisou o motivo que não pôde vir, qual foi o imprevisto, nada. Ficamos rodado. Chegamos em casa, tomamos café, agora eu vou colocar meu celular pra carregar, porque tá praticamente descarregado. E ainda tem outra, meu povo. Sabe a vacina que foi adiada semana passada? E eu até elogiei, né, o agente de saúde aqui, falei que ele avisava tudo certinho, beleza? Pois é, meu povo. É, minha mãe mandou mensagem pra mim, né, eu só vi quando eu cheguei em casa agora, que a vacina é hoje, às 9h30 da manhã. E agora é praticamente, sabe que hora? 11 horas. Minha cara fica como? Não recebi nenhuma mensagem falando, pelo menos, é amanhã, é hoje, nada, nenhum aviso. Então, eu tava trabalhando normal lá no curral, não sabia, né? Ou seja, é isso, meu povo, é sobre isso, sabe? Ah, meu Deus do céu, você faz um elogio e a pessoa pisa na bola, né? O povo reclama que não tem trabalho, a gente chama pra trabalhar, pisa na bola. É complicado lidar com gente, né, meu povo? Misericórdia. Minha sorte é que a minha mãe tá vindo me empanhar pra eu ir tomar a vacina. Ela já avisou lá no postinho, né, que eu vou tomar, eu preciso tomar, porque já foi adiada, né? É, vocês lembram que foi bem no dia que eu fui para Aracaju, tive que adiar. Semana passada já foi adiada. E agora, né, terceira vez, não é possível que eu não consiga tomar, minha gente. Aí minha mãe avisou lá, né, que tava vindo me empanhar pra eu conseguir tomar. E eles só estão lá até o meio-dia. E agora já são mais de 11 horas. Eu vou tomar um banho aqui rapidinho. Vou esperar ela, que a gente vai pra lá. E aí eu tenho certeza que não vai dar tempo eu voltar no carro da escola, né, que eu avisei no outro vídeo que eu ia. E voltava mais ele também, que era no mesmo horário. Só que aí não vai dar tempo, porque ele sai de lá 11h30. E daqui pro povoado, que é um povoado chamado Umbuzeiro do Matuto, é mais ou menos aí uns 15 quilômetros, entendeu? Mas eu ainda vou tomar vacina, tenho certeza que vamos pegar o carro no caminho, né? Então eu vou ficar lá na casa dos meus pais, vou almoçar lá e mostrar um pouquinho lá pra vocês, né? De lá de novo, que eu sei que vocês gostam quando eu faço vídeo lá. E é sobre isso. Ficou escuro aqui? Deixa eu aumentar aqui. É, meu povo, agora eu vou ali tomar um banho rapidinho, porque é assim, é luta. Aí meu celular tá descarregado, eu queria gravar pra vocês, né, fazer um vlog, eu indo até lá, voltando e tudo mais. Eu sei que eu não vou conseguir fazer um vlogzão completo, mas algumas imagenzinhas eu vou gravando aí pra vocês e eu espero que pelo menos saia um vídeo legal. É sobre isso. Tá vendo que a vida é difícil, né, meu povo? Misericórdia. Tem dia que tá daquele jeito, mas enfim. Aí eu vou mostrar o dia de hoje pra vocês, como é que já tá sendo, né, conturbado. E é isso, vamos que vamos, né? Olha, o rapaz de Rio já chegou, viu? Botei a marca, né? Quando eu vou ter vídeo, essa foi aqui, você vai se vacinar, eu acho. Pensei, né? Vamos ali, a mulher.
Então é isso, meu povo. Dose de reforço, ok, graças a Deus. E a minha mãe, né? Porque se ela não tivesse ido me empanhar, eu não teria tomado. Porque se dependesse do agente de saúde, ele não tinha avisado, né? Mas é isso, agora eu vou ficar por aqui, vou almoçar e só vou pra casa à noite. Então é isso, vou gravar um pouquinho aqui pra vocês também. E resultado, chuva. E de repente, chuva, meu povo. Olha isso, que bênção, minha gente. Tava precisando, viu? Olha isso. Que maravilha, minha gente. Nem tudo está perdido, né? É como eu sempre digo, vamos agradecer mesmo diante dos imprevistos aí da vida. Porque olha isso. Que bênção, minha gente. Nossa. É, vocês viram que o tempo tava bonito, né? Desde manhã. E aí, de repente, veio aqui uma chuvinha maravilhosa. A mãe já colocou a caixa aqui, ó, pra pegar água, né? Porque aqui tem essa bica, tá vendo? Então não desperdiça a água. E mesmo quando tá ventando assim, a água cai certinho aqui dentro da caixa. E aí já vai pegar aqui no reservatório, né? Tem uma água guardadinha aqui. E é isso, eu vou deixar vocês escutarem aí o barulhinho da chuva. Minha gente, a chuva passou, tá? Foi rápida, mas já deu pra refrescar o tempo, né? Meu pai tá ali, ó, tirando o leitinho. Eu vou mostrando aqui pra vocês e vou conversar um pouquinho com vocês, tá? Almoçamos, a gente ficou conversando um pouco lá. E meu pai foi levar os estudantes lá no colégio, tá? Pra quem não sabe, meu pai carrega estudante também. Ele tem um carro escolar e ele faz duas linhas de manhã. E à tarde também faz quase a mesma linha pro mesmo colégio, tá? Que fica no povoado Umbuzeiro do Matuto, aonde eu fui tomar minha vacina. É, fica mais ou menos daqui da casa dos meus pais pra lá, uns 2,5 km, tá? Mais ou menos. E aqui tem essa mesma jornada, minha gente. Ó, ele vai, ele levanta cedo, aí tira o leite, vai pro colégio, fica lá até meio dia, vem pra casa, almoça, volta pro colégio, minha mãe vai apanhar ele umas 2 horas. Aí ele vem pra cá, ó, pra tirar o leite, colocar ração, aí minha mãe fica responsável por pinicar a palma, depois soltar os animais que ele deixa, né, enquanto isso os animais comendo, e volta pro colégio novamente. Então assim, se lá em casa é corrido, aqui também é, tá? E por enquanto, agora só moram eles dois, né, porque meus irmãos já foram embora, estão todos estudando, trabalhando também, e só morava minha irmã com eles, que também já foi embora, foi estudar, foi, né, correr atrás dos objetivos dela. E é assim, tá? E aqui tá a vacaria dele, ó. Ele tira, gente, leite com bezerro ao pé. E aí vocês sempre me perguntam por que lá em casa a gente não tira. Mas porque a gente tira o leite já na cocheira, né? Então a gente já aproveita ali o espaço pra ir tirando o leite enquanto elas se alimentam. Meu pai faz diferente. Ele tira o leite primeiro, depois é que coloca a ração na cocheira e coloca os animais pra comer, tá? E não é errado não, tá, gente? Tirar leite sem bezerro ao pé. Cada propriedade adota uma maneira que acha mais prático, mais fácil de lidar com os animais. O correto é tratar bem os animais, né? Ter animais bem nutridos, bem alimentados, dar carinho. Isso é o mais importante. Se fizer isso, tá tudo certo. E aí, ó, ele coloca todas na fileirinha ali, tá vendo? Ele amarra. E agora ele vai pro colégio, porque hoje a moça ligou falando que vai soltar um pouco mais cedo. Agora são 4h30, vai ser o horário que vai soltar lá. Aí ele vai pra lá. E minha mãe depois é que vai soltar os animais, entendeu? Aqui tem essa separada, ó, que ela tá recebendo a ração dela separada. Lá embaixo tem um coxo, que no outro vídeo eu não consegui mostrar direito pra vocês. Que é armazenado água também, tá? Pros animais. E olha essa vista, minha gente. Ó. Amplitude que dá daqui, ó, do horizonte, né? E é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado aí mais ou menos desse resumão que eu fiz aí. Tentei falar um pouco mais rápido pra conseguir falar pra vocês, mostrar aqui um pouquinho de como que é a rotina aqui, né? Porque é isso, gente, só muda de endereço, mas a luta em toda casa é bem parecida, viu? Ó. Mãe já soltou os animais, vamos ali levar no pasto. E aí, gente, eu vou esperar o carro, né, que eu vou voltar pra casa daqui a pouco. Snowy.
falling out of car as we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the houses, the church choir sings aloud. E é isso, minha gente, estou aqui chegando em casa, graças a Deus. E que dia, meu povo, que terça-feira foi essa, viu? Muito contratempo, mas no final deu tudo certo, né? Graças a Deus aí, tomei minha terceira dose. E é isso, era para eu ter voltado, mas é, né? Meio-dia, mas não deu tempo. Quando a gente estava indo para o postinho, encontramos ele. Então eu fiquei na casa dos meus pais, almocei lá, mostrei um pouquinho da rotina para vocês, né? Lá do lugar e tudo mais. E aí tava lá para poder registrar a chuva maravilhosa que passou por lá. No último vídeo que eu publiquei aqui, né, de lá, muitas pessoas perguntaram, como eu mostrei a rotina da quinta-feira aqui, que tinha passado uma chuvinha, né? E aí muitas pessoas perguntaram, Val, será que passou por lá também? Nossa, seria bom, né? Porque lá tava precisando. E hoje, naquele dia, né, na quinta-feira passou. E hoje também passou uma chuvinha maravilhosa e eu tava lá para registrar. Então, só agradecer a Deus, né, meu povo? Tem coisa que dá certo, tem coisa que não dá certo. E a gente tem que finalizar o dia agradecendo, porque, como eu sempre digo, pensamento positivo atrai coisas positivas, né? Então, vamos pensar positivo. Tantas coisas boas também aconteceram. E é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí desse vlog meio atrapalhado, mas que no final saiu algo diferente, algo bacana aqui pra vocês. Foi feito com muito carinho, tá bom? E é isso, né? Agora eu vou cuidar nas coisas. Já já o marido tá chegando do curral, né? Hoje o carro da escola adiantou, tá? Porque geralmente ele chega bem mais tarde. Ele chega aí por volta de 6, 6 e meia. Agora são 5h35. Soltou lá os alunos mais cedo, né? Liberaram da escola mais cedo. E aí chegamos em casa um pouquinho mais cedo. Aí agora eu vou entrar, vou fazer o café. E daqui a pouco o marido também tá chegando do curral. E é sobre isso, tá bom? Então eu vou finalizar o vídeo por aqui. Fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo.